Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à sétima sessão ordinária de 2024. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho, Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Nésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Convido o vereador Alex Silva para ler uma passagem da Bíblia. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente, descansará. Damos início ao expediente de 30 minutos, reduzido nos termos do parágrafo 2º do artigo 112 do Regimento Interno dessa Câmara. Em votação, ata da 6ª Sessão Ordinária de 2024, aqueles que forem contrários que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Requerimento número 016-2024, vereador Vande Augusto Rodrigues. Em atenção ao requerimento número 16-2024, de autoria do ilustríssimo vereador Vande Augusto Rodrigues, União Brasil, solicitamos gentilmente a ditação de prazo para resposta, uma vez que a referida prorrogação nos permitirá garantir que todas as informações necessárias sejam reunidas e possam sanar os questionamentos realizados por esta zelosa Casa Legislativa. Cumpre-nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas... as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração de resposta. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Você clica para voltar lá na lista. Eu já mostro para você, tá? Pode ler esse aqui. Requerimento, mas aqui. Sim. Requerimento número 17, 2024, vereador Vande Augusto Rodrigues.
em atenção ao requerimento número 17/2024, de autoria do ilustríssimo vereador Wande Augusto Rodrigues, União Brasil, solicitamos gentilmente a dilação de prazo para resposta, uma vez que a referida prorrogação nos permitirá garantir que todas as informações necessárias sejam reunidas e possam sanar os questionamentos realizados por essa zelosa Casa Legislativa. Cumpre-nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração da resposta. Cumpre-nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração de respostas. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Em atenção ao requerimento número 18/2024, de autoria do ilustríssimo vereador Wande Augusto Rodrigues, União Brasil, solicitamos gentilmente a dilação de prazo para resposta, uma vez que a referida prorrogação nos permitirá garantir que todas as informações necessárias sejam reunidas e possam sanar os questionamentos realizados por esta zelosa Casa Legislativa. Cumpre-nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração de respostas. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignificam esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Requerimento número 19/2024. Em atenção ao requerimento número 19/2024, de autoria do ilustríssimo vereador Wande Augusto Rodrigues, União Brasil, solicitamos gentilmente a dilação de prazo para a resposta, uma vez que a referida prorrogação nos permitirá garantir que todas as informações necessárias sejam reunidas e possam sanar os questionamentos realizados por essa zelosa Casa Legislativa. Cumpre-nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração de resposta. Vale-nos o ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignificam esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 27/2024, autoria vereador Wande Augusto Rodrigues. Em atenção ao requerimento número 21/2024, de autoria do ilustríssimo vereador Wande Augusto Rodrigues, União Brasil, solicitamos gentilmente a dilação de prazo para a resposta, uma vez que a referida prorrogação nos permitirá garantir que todas as informações necessárias sejam reunidas e possam sanar os questionamentos realizados por essa zelosa Casa Legislativa.
cumpre nos informar que foram reunidas informações prévias a respeito das indagações, as quais foram encaminhadas para o responsável para avaliação e elaboração de resposta. Valemos-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 29/2024. Excelentíssimo presidente, pelo presente solicitamos que o projeto de lei número 01/2024, que dispõe sobre a concessão de reajuste aos servidores públicos municipais, seja submetido à votação em plenário com a urgência que o caso demanda. Valemos-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Depois eu vou ter mais. Ofício 22/2024. Pelo presente, encaminhamos manifestações em resposta ao ofício número 08/2024. Solicitamos com urgência que o caso demanda que o projeto de lei número 01/2024, que dispõe sobre o reajuste dos vencimentos dos servidores públicos, seja encaminhado às demais comissões pertinentes para avaliação e parecer, para que possa ser submetida à deliberação em plenário. Valemos-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, bem como os nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Requerimento número 15/2024. Autoria vereadores Alex Pinheiro da Silva, Caio César da Silva Martori, Mauro Vieira Machado, Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 15/2024 de autoria dos ilustríssimos vereadores Alex Pinheiro da Silva, PTB, Caio César da Silva Martori, PSDB, Mauro Vieira Machado, PT, Vande Augusto Rodrigues, União Brasil, encaminhamos peraí. Valemos-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignificam esta igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Foi. O último foi a resposta, eu já li. Ofício número 83/2024, ADM, da Santa Casa de Misericórdia de Piedade, de 14/3/2024. Prestação de conta dos recursos recebidos em fevereiro de 2024.
Projeto de Decreto Legislativo número 2/2024, aprova as contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativa ao exercício financeiro de 2021. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e eu promulgo o seguinte decreto legislativo. Artigo 1. Ficam aprovadas as contas anuais da Prefeitura Municipal de Piedade relativas ao exercício financeiro de 2021, conforme parecer prévio emitido pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, processo Tribunal de Contas 00722698920-1. Senhor presidente, uma questão de ordem. Esse projeto de decreto legislativo não é o primeiro item da matéria da ordem do dia? Sim, é o primeiro item da matéria da ordem do dia, só está sendo lido o decreto porque ele tem que ser elaborado. O nosso regimento fala que não precisa, mas por bem, a gente está lendo o decreto só para que seja lido no expediente. Então, aí a gente vai passar para os próximos decretos. Não vai ser votado agora, tá? Ah, bem, obrigada. Artigo 2. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Vande Augusto Rodrigues, presidente, Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária, Valdinei Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Projeto de Decreto Legislativo número 3, 22 de março de 2024, concede o título de cidadão piedadense ao senhor Evandro Jonas de Paula. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Fica a Câmara Municipal de Piedade autorizada a conceder o título de cidadão piedadense ao senhor Evandro Jonas de Paula pelos relevantes serviços prestados ao município. Parágrafo único, título que se refere o presente artigo deverá ser entregue em sessão solene na Câmara Municipal. Artigo 2º, as despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão por conta de dotações orçamentárias. Parágrafo único, título que se refere o presente artigo deverá ser entregue em sessão solene na Câmara Municipal. Artigo 2º, as despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão a conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º, este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor Evandro Jonas de Paula nasceu em 14 de agosto de 1971, no município de Pilar do Sul,
filho de João Benedito de Paula e de Maria Tereza de Almeida. Casado com Josiane Isaías, tem 2 filhos, Luan Jonas, de 26 anos, e Cauã Jonas, de 16 anos. E é avô da pequena Chloé, com 3 anos de idade. Residente em Piedade desde os 7 anos no bairro do Baixadão, Paulo Zimendes. Estudou da 1ª à 5ª série na Escola Professora Teodora de Camargo Aires, fazendo parte da 1ª turma de alunos. Concluiu a 6ª à 8ª série na Escola Cônego José Rodrigues de Oliveira e o início do ensino médio na Escola Professor Carlos Augusto de Camargo. Na Casa da Cultura, encenou e dirigiu diversos espetáculos. Fundou, atuou e dirigiu por mais de 10 anos a companhia Limite da Farsa Teatral, responsável por dezenas de espetáculos, com mais de 500 apresentações no total, sendo que somente da peça A Lenda do Saci foram cerca de 200 apresentações. Também participou como ator profissional de grupos de teatro de São Paulo e Tatuí. As habilidades como escultor também se iniciou na infância por influência de sua mãe, Maria Tereza de Almeida Meira, artista mais conhecida por Tere Meira. Foi premiada em diversos salões de arte no Brasil e no exterior e participou de diversas exposições coletivas e individuais. Além de seu trabalho de caráter autoral, realizou obras de caráter monumental para particulares e instituições públicas e privadas. Em Piedade, é autor dos bustos em homenagem ao maestro Davino Tardelli da Silva no Conservatório Municipal e do prefeito Wilson de Souza Lopes, disposto no Paço Municipal, além de ter realizado a escultura em homenagem ao músico Pixinguinha, a pedido da Associação Musical Lira São João, que... Mas eu aperto, não sai do lugar. Não, mas tá me dando, só você tá apertando aqui, você tá apertando aqui, ó. Não sei onde você tava agora. É, com 2 versos, porém a obra desaparecera misteriosamente das dependências do Conservatório Municipal. Nas artes sacras, produziu centenas de esculturas a pedido de particulares, capelas e paróquias das arquidioceses de Sorocaba, Itapetininga e Santo André. Para a paróquia Nossa Senhora da Piedade, entre tantas obras, produziu a pedido do então padre João Simão a réplica da imagem de Nossa Senhora para ser utilizada em exposições e eventos públicos, a fim de resguardar a obra original devido à sua importância histórica. Como cartunista, produziu tiras e histórias em quadrinhos e jornais e revistas de diferentes municípios, criando personagens próprios, além de ilustrações. Coordenou oficinas de desenho, história em quadrinhos, pintura, escultura e teatro em 27 municípios atendidos pela Oficina Cultural Regional Grande Otelo de Sorocaba. Além das oficinas culturais, maestro Juan Serrano e Oswald de Andrade, em São Paulo. Como cartunista, produziu tiras, histórias em quadrinhos e jornais, revistas de diferentes municípios, criando personagens próprios, além de ilustrações, a serviço do Conservatório Municipal. Não consigo. Conservatório Municipal? É. Corre, vai embora. É que fica pra baixo, que é perto. Você não pode apertar, que você aperta aqui pela folha, entendeu? Tava fazendo direitinho, não sei o que deu. Onde você tá? Aí. Volta mais um pouquinho. Não, mais. Lá em cima. Aqui, serviço.
a serviço do Conservatório Municipal de Piedade, no final dos anos 90 e inícios dos 2000, foi corresponsável pela produção de dezenas de ações culturais, a exemplo dos encontros de bandas e fanfarras, apresentações nas entidades sociais do município e audições internas. Como presidente da Casa da Cultura, foi responsável por dezenas de ações, como duas edições do Festival Regional Sertanejo, em homenagem ao Pardinho, Festival de Monólogos, Mapeamento Cultural, exposições, apresentações poéticas, musicais e de danças, nos tempos gloriosos da instituição que marcou história no município. Também nos anos 90, foi membro do Conselho de Ação Cultural de Piedade. Em 2013, escolhido pela primeira Conferência Municipal de Cultura de Piedade, a representar o município na Conferência Estadual, no qual foi escolhido para participar da Conferência Nacional de Cultura. De 2013 aos dias atuais, é gestor responsável pela EJ Produção de Eventos Culturais, sediada em São Bernardo do Campo e São Paulo, responsável por gerir projetos culturais próprios e em parceria com instituições privadas, do terceiro setor e públicas, tendo produzido diversos shows, além de ações próprias. O senhor Evandro mantém profunda ligação com o bairro dos Leites, onde tem residência e trabalha no desenvolvimento de seu projeto Casa de Terimeira, organização cultural que promoverá atividades culturais e artísticas direcionadas principalmente a crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. No campo da educação, de 2003 a 2008, foi diretor teatral do Grupo de Teatro da Escola Municipal Professora Glauca Ramalho de Camargo Aranha, no bairro Cotianos, e professor de arte na Escola Estadual Professora Dimpina Rocha Lopes, no bairro Miguel Russo, 2011 a 2013, na Escola Estadual Professora Leonor de Oliveira Martins, no bairro dos Leites, 2012 a 2013. Diante do exposto, nada mais justo homenageá-lo pelos seus relevantes serviços prestados ao município de Piedade. E, nesse sentido, peço apoio aos nobres pares para aprovação do presente projeto de decreto legislativo. Plenário Vereador Roberto Rolim da Silva, 22 de março de 2024, Nilza Maria dos Santos Godinho, vereadora PSDB. Vereadores, tendo em vista que falta aí 8 segundos para encerrar o expediente, visto que hoje é reduzido, eu não vou pedir para a secretária começar a ler o próximo decreto, ok? Ou vocês querem que ela inicie? Então, tendo em vista que hoje o expediente é reduzido, chegamos ao fim do expediente, passamos a ordem do dia. Consulto, senhores vereadores, se pretendem fazer intervalos, podemos passar direto? Vamos passar. Então, passamos para a ordem do dia, com o projeto de decreto legislativo número 2 de 2024, de autoria da mesa diretora da Câmara, que aprova as contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativas ao exercício financeiro de 2021. Peço à senhora secretária que faça a leitura do projeto de decreto legislativo e dos pareceres das comissões. Depois a página 2.
já vem aqui. Na parte de baixo. Tribunal de Contas, Estado de São Paulo. Gabinete do conselheiro Renato Martins Costa. Parecer, Tribunal de Contas 007-225-989-20-1. Prefeitura Municipal de Piedade. Exercício 2021. Prefeito Geraldo Pinto de Camargo Filho. Advogados: Vilma Fioravante Borgato, Silvia Helena Madeira Garrido Cardoso, Bianca Espinosa Marum, Eduardo Leandro de Queiroz e Souza, Graziela Nóbrega da Silva, Rodrigo Pozzi Boba da Silva, Tatiana Baroni Sussa, Procurador de Contas João Paulo Giordano Fontes, fiscalizada pela UR-9, fiscalização atual UR-9. Contas anuais, Prefeitura, Controle Interno, Planejamento, IGM, ausência de AVCB, unidades de ensino e saúde, advertências, parecer favorável. Vistos relatados e discutidos nos autos, acorda Segunda Câmara do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, em sessão de 3 de outubro de 2023, pelo voto dos conselheiros Renato Martins Costa, presidente e relator, Robson Marinho e Cristiana de Castro Moraes, na conformidade das correspondentes nossas taquigráficas, emitir parecer favorável à aprovação das contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativa ao exercício de 2021, excetuados nos atos pendentes de julgamento por este egrégio tribunal. Determina a expedição de ofício ao comando do Corpo de Bombeiros, informando-lhe acerca da ausência de AVCB para os imóveis públicos para adoção de medidas eventualmente cabíveis. Presidente da sessão, Procurador do Ministério Público de Contas, Rafael Nelben Demarche Costa. Os autos estão disponíveis mediante regular cadastramento no sistema de processo eletrônico e Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, na página Publique-se São Paulo, 11 de outubro de 2023. Renato Martins Costa, presidente e relator. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Processo Câmara Municipal número 14/2024, documento 431-517-060-203-254-782. Procedência Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Processo Tribunal de Contas número 007-225-989-20-1. Responsáveis: Geraldo Pinto de Camargo Filho. Contas do município de Piedade no exercício de 2021. Relator Alex Pinheiro da Silva. Relatório, exposição da matéria em exame. O processo tem origem no Tribunal de Contas do Estado de São Paulo e trata do exame das contas da Prefeitura Municipal de Piedade no exercício de 2021, que teve como administrador e responsável o senhor Geraldo Pinto de Camargo, filho prefeito municipal.
As contas foram encaminhadas pelo Tribunal de Contas por meio eletrônico. Foi protocolizada nesta casa sobre o número. Primeiro documento 431-517-060-203-254-782, em 23/1/2024. A leitura em plenário do relatório. E do parecer do Tribunal de Contas ocorreu na sessão no dia 5/2/2024. A publicação em órgão oficial ocorreu em 16/2/2024 e no dia 21/2/2024. O processo foi recepcionado pela Comissão de Finanças e Orçamento em atendimento ao disposto no inciso 1 do artigo 213 da Resolução número 15/2020. Portanto, cabe a esta comissão o exame e a emissão do parecer. Conclusões do relator. Iniciamos a nossa análise pelo relatório apresentado pelos agentes de fiscalização do Tribunal de Contas da UR9 Sorocaba, São Paulo, e de forma sucinta evidenciaremos os pontos principais. Na sequência, analisaremos as justificativas apresentadas pelo município. A manifestação da assessoria técnica do Ministério Público de Contas do Estado de São Paulo, do Ministério Público de Contas do Estado de São Paulo e, por fim, o parecer com o voto apresentado pelo conselheiro Renato Martins Costa, presidente e relator, e demais conselheiros desta Egrégia Segunda Câmara em sessão do dia 3 de outubro de 2023. Cabe destacar que, devido à pandemia do Covid-19, o próprio Tribunal de Contas reconheceu a necessidade das extensões dos exames, uma vez que a fiscalização do primeiro e segundo quadrimestres foram efetuadas de forma remota. No relatório dos agentes de fiscalização, pelo aspecto orçamentário financeiro, ficou evidente as deficiências da estrutura municipal, a ausência de audiências públicas, como a LDO e a LOA. Não houve levantamentos formais dos programas finalísticos e da estrutura administrativa voltada para o planejamento, que prejudicara a eficiência na elaboração, execução e controle orçamentário, que ocasionaram a abertura de crédito adicionais suplementares correspondentes a R$ 42.994.170,70, num percentual equivalente a 31,21% da despesa inicialmente fixada, ultrapassando o limite fixado em lei de 10%. Destacou que houve em superávit na arrecadação de R$ 17.317.074,17, que representa 12,32% do previsto, o que deu margem à abertura de créditos adicionais não planejados. Tudo isso demonstra que as peças orçamentárias são elaboradas procurando atender somente aspectos formais, sem o devido planejamento. Quanto ao resultado da execução orçamentária, o relatório gerado ao sistema, ao DESP, evidencia, no exercício, um superávit de R$ 5.491.894,88, equivalente a 3,48% da receita realizada, que foi de R$ 1.157.847.074,17. No quesito precatórios, destacou a ausência do pagamento no final de 2021 de precatórios referentes e requisitórios de baixa monta no valor de R$ 41.784,11. Destacou no relatório as desapropriações amigáveis realizadas em 28/12/2020, Lar da Mônica, bairro das Furnas, no valor de R$ 842.701,35, em 26/5/2021. Sítio Gabriela, bairro Garcias, no valor de
R$ 220 mil, que totalizam R$ 1.062.701,35. Apontou as seguintes falhas, ambas com ausência de projetos técnicos nos processos, ausência de declaração de utilidade pública ou análise de eventuais terrenos ou prédios públicos já pertencentes ao município que pudessem abrigar ação pública, ou seja, inobservância aos princípios da economicidade e eficiência. No relatório sobre os indicadores IEGM, o que nos chamou a atenção foram as baixas notas atribuídas às duas das principais secretarias do município, as mais sensíveis à população, que são Educação e Saúde. Observamos que não houve melhora nos índices de avaliação nos exercícios de 2020 e 2021, como observamos. Exercício Índice de Efetividade da Gestão Municipal. 1, Educação. B+, B, C+, C. Nos anos de 2018, 2019, 2020 e 2021. Índice de Efetividade da Gestão Municipal. 1, Saúde. C+, B, C+, C. No relatório do agente de fiscalização das páginas 22 a 36, que tratam dessas pastas, constam diversas ocorrências dignas de nota que devemos observar para que o município atinja uma melhor efetividade em suas ações. Na conclusão do relatório produzido pelos agentes de fiscalização do Tribunal de Contas, o R9 Sorocaba, páginas 47, 48 e 49, além dos apontamentos já expostos, muitos são recorrentes, tais como a ausência de verificação de efetividade das políticas públicas pelo controle interno, divergência na prestação de informações do sistema Aldesp, registros inconsistentes e ausentes de precatórios, fragilidade no setor de planejamento, comprometimento do atingimento das metas propostas pela Agenda 2030 entre países membros da ONU. Passamos à exposição das justificativas apresentadas pelo senhor prefeito municipal no exercício. Em resposta aos apontamentos dos agentes de fiscalização do Tribunal de Contas, a Procuradoria Jurídica do município e a empresa Queiroz Advogados, representantes do prefeito, ofertaram os seguintes esclarecimentos e justificativas. Iniciam ressaltando que a maioria das anotações constantes no relatório são falhas meramente formais, passíveis de relevação e recomendação, que os pontos de maior importância na administração pública estão dentro da mais perfeita ordem e destaca os indicadores tais como superávit de 3,48%, dívida de curto prazo favorável, despesas com pessoal 34,81%, aplicação na educação de 25,39%, recurso do Fundeb aplicado no exercício de 90,01%, restante de 10% aplicado até 30/4 no exercício subsequente. Remuneração dos profissionais da educação básica de 70,01%, aplicação na saúde de 28,01% e atendimento aos limites estabelecidos pelo imposto de renda fonte. Quando as incorreções anotadas discorrem, controle interno encontra-se regulamentado e produz relatórios periódicos abrangendo aspectos financeiros e orçamentários que no exercício em exame concentrou sua atuação no controle das despesas relacionadas à pandemia do Covid-19.
quanto ao apontamento em que suas verificações deixou de contemplar a efetividade das políticas públicas implantadas, limitando-se a responder perguntas previamente formalizadas pelo sistema de informática. Esclarece que a implementação de política é acompanhada diretamente pelo chefe do Poder Executivo e pela equipe do seu gabinete, em conjunto com as secretarias municipais. Dentro das suas respectivas áreas de atuação, concentrando o planejamento e execução. Sobre os apontamentos, sobre o potencial ausência de autonomia e independência em forma que segue o disposto no artigo 5º da Lei Municipal número 4483/2016, no qual diz que a função de controlador interno está subordinada diretamente ao chefe do Poder Executivo do Planejamento, informa que foram realizadas consultas eletrônicas para coletar sugestões dos cidadãos a respeito da LDO e LOA de 2021, para evitar grandes aglomerações ainda em meio à pandemia de coronavírus, a par de sessão presencial com público reduzido na Câmara de Vereadores, ademais, considerando a estrutura administrativa, a implementação de políticas públicas ratifica que são acompanhadas diretamente pelo chefe do Poder Executivo e pela equipe do seu gabinete, em conjunto com as secretarias municipais. Sobre a abertura dos prédios suplementares, a Secretaria Municipal de Orçamento e Finanças esclarece que não foi ultrapassado o limite de 10% do orçamento previsto na Lei Municipal 4664 de 2020, uma vez que está previsto no artigo 4º do parágrafo único da mesma lei que os créditos destinados a suprir insuficiência nas dotações orçamentárias relativas a pessoal inativo e pensionista, dívida pública, débitos constantes de precatórios judiciais e despesas à conta de recursos vinculados não onerarão o limite fixado. Precatórios requisitórios de baixa renda. Monta. A fiscalização apontou que no balanço patrimonial da Prefeitura foram registrados somente requisitórios pagos no exercício em exame, deixaram de escriturar os ofícios recebidos e pendentes de quitação no valor de R$ 41.784,11, referente aos requisitórios de baixa monta pendentes no pagamento do final de 2021. Foi informado, em resposta, à Procuradoria do município que os precatórios faltantes foram lançados em 31/8/22, sanando a falta, e que houve um alinhamento entre a Procuradoria Jurídica e a Secretaria Municipal de Finanças e Orçamento para que os requisitórios de pequena monta sejam prontamente enviados e escriturados conforme as normas do Tribunal. Desapropriações. Sobre as desapropriações apontadas no relatório da equipe de fiscalização referentes às propriedades do Lar da Mônica, no bairro das Furnas, e do imóvel no bairro dos Garcias, justificou que não haviam imóveis de propriedade do município que pudesse atender às ações dos bairros Furnas e Garcias. Além disso, esclareceu que a desapropriação do Lar da Mônica foi precedida de avaliação e a desapropriação do imóvel no bairro dos Garcias foi realizada para atender a demanda do governo federal através do sistema de monitoramento do Plano de Desenvolvimento da Educação, IEGM, Primeira Educação. A fiscalização apresentou algumas ocorrências dignas de notas em relação a IGM relativas a Educação. A Secretaria Municipal da Educação apresentou os esclarecimentos que constam nas páginas 4 e 5 da justificativa apresentada pela Procuradoria Jurídica da Prefeitura. IEGM 1 Saúde. No tocante à saúde, os itens englobam 5 apontamentos e a Secretaria Municipal de Saúde demonstrou a deflagração de procedimentos internos para verificar cada ponto levantado, demonstrando prontidão para solucionar todos.
perspectiva de não atingimento das metas propostas pela Agenda 2030. Esclarece que para o atingimento das metas estabelecidas pela ODS, é preciso promover a atuação dos governantes e gestores locais como protagonistas da conscientização e mobilização em torno dessa agenda, e que, em virtude do Covid-19, houve alteração das rotinas administrativas que impactaram negativamente nas notas do IEGM e nas ODSs. Esclareceu que a implementação de medidas, ações e programas destinados ao atendimento das metas dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, na grande maioria das vezes, envolve o investimento de recursos elevados que exige cautela e amplo estudo por parte da administração pública. Em que pese os apontamentos, informou que o Executivo está adotando as providências possíveis e pertinentes para atingir as pendências apontadas pela fiscalização. Manifestação da assessoria técnico-jurídica do Tribunal de Contas de São Paulo. Com relação aos aspectos econômicos financeiros destacados no relatório de fiscalização, bem como nas argumentações apresentadas pela Prefeitura, a assessoria técnica jurídica do Tribunal de Contas opinou que, a despeito das diversas impropriedades, uma vez que tais fatos não deram causa a desajuste fiscal, propõe recomendação sobre o lapso no controle dos precatórios requisitivos de baixa monta, no qual restaram R$ 41.784,11 sem pagamento, embora seja uma falha grave e não escrituração e pagamento, o município pagou integralmente a dívida, portanto, também passível de recomendação. Por fim, a ATJ manifestou-se quanto ao aspecto econômico-financeiro pela emissão do parecer favorável às contas do exercício de 2021 da Prefeitura Municipal de Piedade. Ministério Público de Contas do Estado de São Paulo. A partir das informações obtidas ao curso do processo, o procurador Dr. João Paulo Giordano Fontes, do Ministério Público de Contas, respeitadas as garantias constitucionais do contraditório e da ampla defesa, opinou pelo prosseguimento do feito com emissão de parecer prévio desfavorável, com as recomendações, vez que as contas de governo não se apresentam dentro dos parâmetros legais e dos padrões esperados pelo egrégio tribunal, a despeito das conclusões da ATJ. Justifica seu parecer evidenciando a baixa efetividade dos gastos públicos aferida pelo Índice da Efetividade da Gestão Pública IEGM. Avaliação da gestão do ensino e da saúde declinou-se ao último índice de avaliação no âmbito do IEGM, demonstrando pouco comprometimento do executivo com a garantia constitucional de padrão mínimo de qualidade conferida a esses importantes direitos sociais. Não obstante que o pagamento dos requisitórios de baixa monta, no valor de R$ 41.784,11, tenha sido efetuado em 2022, há que se ponderar que, em face do princípio da anualidade das contas, a quitação da pendência em exercício subsequente não afasta a irregularidade observada nos autos. Relatório dos conselheiros. O digníssimo doutor Renato Martins Costa, conselheiro relator, destacou o cumprimento dos mínimos constitucionais e legais da saúde e do ensino, a observância dos limites das transferências ao Poder Legislativo e das despesas com o pessoal, a quitação das dívidas judiciais e o recolhimento dos encargos sociais devidos no exercício, bem como a ausência de acordo de parcelamento firmados em exercícios pretéritos. Em relação aos requisitórios de pequeno valor, a quitação do remanescente de R$ 41.784,11 no exercício subsequente não apresenta falha comprometedora, mas aspecto superável
considerando o superávit financeiro do exercício. Quanto às alterações orçamentárias equivalente a 31,21% da despesa inicialmente fixada, não culminaram em desequilíbrio fiscal, cabendo, contudo, advertência à origem. Quantas ocorrências que demandam correção imediata, adverte para que a Prefeitura revise e saneie os desacertos apurados em cada índice setorial, educação, saúde, meio ambiente, proteção às cidades, que constam na média C, apurada pelo IEGM. Considera as condições que envolvem análise das contas, bem como os reflexos da pandemia do Covid-19 nas administrações municipais, que tais resultados podem ser relevados sem embargo. Destacou ainda que as falhas de maior gravidade que requerem correção imediata relativas à manutenção e reparos das unidades de ensino, desacertos na gestão, transporte da merenda escolar, ausência da AVCB nas unidades de ensino e saúde. Em seguida, destacou os demais desacertos que podem ser levados ao campo das recomendações. Concluiu seu voto acolhendo os posicionamentos da assessoria econômica, assessoria jurídica e chefia da ATJ, pela emissão de parecer favorável à aprovação das contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativas no exercício de 2021. Decisão da 2ª Câmara do Tribunal de Contas. Acorda a Igreja 2ª Câmara do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, em sessão no dia 3 de outubro de 2023, pelo voto dos conselheiros Renato Martins Costa, presidente e relator, Rubens Marinho e Cristina de Castro Moraes, decidiu emitir parecer favorável à aprovação das contas de 2021 da Prefeitura Municipal de Piedade, excetuando os atos pendentes de julgamento pelo Egrégio Tribunal. Terceiro, decisão e voto da comissão, diante dos apontamentos de maior relevância reproduzidos de forma sucinta por este relator, constantes no relatório da fiscalização do Tribunal de Contas, nas justificativas apresentadas pela Prefeitura, no relatório da assessoria técnica, na manifestação do Ministério Público de Contas e no voto favorável dos conselheiros da Igreja 2ª Câmara. Opinamos pela emissão de parecer favorável à aprovação das contas de 2021 da Prefeitura Municipal de Piedade, ressalvando os atos pendentes de julgamento pelo Egrégio Tribunal. É o parecer. Sala das Comissões, 28 de fevereiro de 2024. Alex Pinheiro da Silva, presidente e relator. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Joacildo Xavier dos Santos, membro. Processo Tribunal de Contas 007-225-989-20-1. Contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativas ao exercício de 2021. Anexos. Parecer, Comissão, Finanças e Orçamento, Contas da Prefeitura 2021. Comissão de Finanças e Orçamento. Processo número Câmara Municipal 14/2024. Procedência Tribunal de Contas
do Estado de São Paulo, processo TC, Tribunal de Contas, 007-225-989-20-1. Responsáveis, senhor Geraldo Pinto de Camargo Filho. Contas do município de Piedade no exercício de 2021. Parecer em apartado do vereador Nelson Prestes de Oliveira. Relatório. Exposição da matéria em exame. O processo, em origem no Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, trata o exame das contas da Prefeitura Municipal no exercício de 2021, que teve como administrador e responsável o senhor Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Segundo, do parecer em separado, ao analisar o processo de contas no exercício 2021 da Prefeitura Municipal de Piedade, é possível verificar que o Ministério Público do Tribunal de Contas emitiu parecer prévio desfavorável às contas e apresenta suas razões de que foram resumida, destacamos, baixa efetividade dos gastos públicos aferida pelo Índice de Efetividade da Gestão Municipal, IEGM, avaliação da gestão do ensino e da saúde, declinou no último índice de avaliação no âmbito do IEGM, demonstrando pouco comprometimento do Executivo para com a garantia constitucional de padrão mínimo de qualidade conferida a estes importantes direitos sociais. Não obstante que o pagamento dos requisitórios de baixa monta no valor de R$ 41.784,11 tenha sido efetuada em 2022, há que se ponderar em fazer do princípio da anualidade das contas quitação da pendência em exercício subsequente não afasta a irregularidade observada nos autos. A ausência de verificação da efetividade das políticas públicas pelo controle interno. Divergências na prestação de informações ao sistema Aldesp. Registros inconsistentes e ausentes de precatórios. Fragilidade no setor de planejamento. Comprometimento do atingimento das metas propostas pela Agenda 2030 entre os países membros da ONU. Informou ainda que a municipalidade teve a oportunidade de corrigir os rumos das ações, uma vez que houveram, por parte do Tribunal de Contas, alertas que apontavam as tendências de descumprimento dos objetivos estabelecidos já nos primeiros e segundos quadrimestres do exercício. Por fim, destacou a falta de haver auto de vistoria de corpo de bombeiros em estabelecimentos de ensino e saúde, em afronta à Lei Complementar Estadual número 1257-2015 e do Decreto Estadual número 63-911-2018. A despeito das conclusões da assessoria técnica dos conselheiros do Egrégio Tribunal de Contas e do parecer dos demais membros da comissão, pelos motivos expostos e por compactuar do parecer do digníssimo senhor procurador do Ministério Público de Contas do Estado de São Paulo, meu parecer é pela rejeição das contas do exercício de 2021 da Prefeitura Municipal de Piedade. É o parecer, Sala das Comissões, 6 de março de 2024, Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Processo Tribunal de Contas 007-225-989-20-1, contas da Prefeitura Municipal de Piedade relativas ao exercício de 2021. Comissão de Justiça e Redação.
processo número 14/2024, decreto legislativo número 02/2024, procedência Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, assunto contas da Prefeitura Municipal de Piedade do exercício 2021. Contas da Prefeitura Municipal de Piedade do exercício 2021. Regularidade de tramitação regimental, legalidade do decreto legislativo. Parecer. Exposição da matéria. Trata-se de processo oriundo da Igreja Corte de Contas do Estado de São Paulo, versando sobre a apreciação das contas públicas da Prefeitura Municipal de Piedade referentes ao exercício de 2021. O processo foi protocolizado nesta casa sobre número 1, documento 431-517-060-203-254-782, de 23/1/2024. A leitura em plenário do relatório do parecer do Tribunal de Contas ocorreu na sessão do dia 5/2/2024. A publicação em órgão oficial ocorreu no dia 16/2/2024. Artigo 213. Recebido o processo do Tribunal de Contas do Estado, com o respectivo parecer prévio a respeito à aprovação ou rejeição das contas do prefeito, o presidente, após a leitura em plenário, determinará sua publicação, inclusive em meio eletrônico, remetendo e ao departamento administrativo, onde permanecerá à disposição dos vereadores. Primeiro, após a publicação, o processo será enviado à Comissão de Finanças e Orçamento, que terá o prazo improrrogável de 15 dias para emitir parecer, opinando sobre aprovação ou rejeição do parecer do Tribunal de Contas. Em 6/3/2024, a maioria dos membros da Comissão de Finanças e Orçamento conclui seu parecer pela aprovação das contas. No dia 7/3/2024, em atendimento à linha C, inciso 3º do artigo 15º do Regimento Interno, o senhor presidente solicitou o encaminhamento do processo à mesa diretora para expedição do projeto de decreto legislativo. Artigo 5º. A mesa compete, dentre outras atribuições estabelecidas em lei e neste regimento, ou deles implicitamente resultantes, especialmente propor projetos de decreto legislativo dispondo sobre, primeiro, julgamento das contas do prefeito. O projeto de decreto legislativo foi expedido em 7/3/2024, o parecendo ao egrégio plenário apreciar o seu mérito. Conclusão da relatoria. Diante do exposto, somos pela legalidade e prosseguimento do projeto de decreto, contudo, quanto ao mérito, nos manifestaremos em plenário. Sala das Comissões, 20/3/2024. Caio César da Silva Martori, presidente da Comissão de Justiça e Redação. Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Adilson Castanho, membro. Coloco em discussão o projeto de decreto legislativo número 2/2024. Quem você que vê? Por mim, tanto faz. Posso ir? Muito boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas, público aqui presente, público que nos acompanha pelos meios eletrônicos e servidores desta casa. Subo nessa tribuna para justificar um voto meu. Vamos votar hoje o decreto legislativo, as contas do prefeito de 2021, e eu vou justificar o meu voto contrário à aprovação das contas. Antes de mais nada,
Eu quero deixar claro que eu mantenho aqui minha coerência. Vou fazer um paralelo com as contas do ano passado, no qual eu já não votei favorável, me abstive. Eu não votei favorável porque, muito embora não houvesse apontamentos do Ministério Público de Contas, até houvesse apontamentos do Tribunal de Contas, mas não foi pedida a rejeição em nenhum momento, havia uma denúncia minha nas contas de 2020. E eu, por uma questão de coerência, independentemente do lado, independentemente de quem seja a conta, eu tenho que ver o que é certo, o que eu acho que é certo e o que eu acho que é errado. Então, por uma questão de coerência, eu não votei a favor, mas como não via maiores motivos, eu também não votei contrário. Inclusive, o senhor vereador Joacildo, ele votou contrário no ano passado e usou como base a avaliação do IEGM e a minha própria denúncia. E aí, algumas coisas chamam minha atenção nas contas de 2021, que são os motivos pelos quais eu votarei contrário às contas do prefeito em 2021. O primeiro deles é o motivo pelo qual o prefeito responde um processo de cassação, responde que não está mais suspenso, porque hoje saiu a sentença do processo, do mandato de segurança que suspendeu o processo. O prefeito responde o processo de cassação nessa casa pela contratação irregular de cargos comissionados, que se deram em 2021. Aqui, durante o processo, as oitivas foram apresentadas algumas justificativas, as quais eu não acho cabíveis. Uma delas é que a contratação foi para ajudar na Covid, mas eu entendo que... Entendo não, a lei complementar 173 dizia que a contratação de funcionários da saúde era permitida. Então, eu entendo que as contratações são, sim, de certa forma, irregulares. E aí, ainda mais quando a gente observa que essas contratações são mais para prestar um serviço em rede social, muitas vezes, do que prestar um serviço ao cidadão pedadense, o que causa um grande prejuízo ao erário público, quando nós vemos os servidores que deveriam estar servindo ao povo, se preocupando em atacar vereadores ou defender o prefeito nas redes sociais em horário de expediente. Outro ponto, nós fizemos uma CPI nesta casa sobre as contratações emergenciais no transporte escolar, e a CPI apontou diversas coisas erradas, dentre elas, essas contratações no ano de 2021 e ano de 2022. No ano de 2021, salvo engano, a primeira emergencial foi em junho. De junho até dezembro, a prefeitura não fez licitação, a prefeitura deixou rodando por uma emergencial. Mais grave ainda, o valor da emergencial era mais caro que o contrato anterior. Mais grave ainda, na oitiva das testemunhas, os secretários, a ex-secretária de educação, o secretário de administração, e a denunciante admitiram que logo em 2021 sabiam da situação da Vila Elva, sabia que a Vila Elva quebraria e mesmo assim não fizeram licitação, fizeram uma emergencial. Havia, ou seja, consciência de que isso ia acontecer, então, ao meu ver, é uma emergencial que foi dado causa pelo poder público. Vou repetir, os secretários do governo admitiram que sabiam que a Vila Elva não aguentaria e mesmo assim não fizeram. E detalhe, a Vila Elva não tinha contrato. Eles não podem nem alegar que estavam esperando acabar o contrato, porque não tinha contrato. Outro ponto, salvo engano, é a primeira vez na história que o Ministério Público de Contas pede a rejeição das contas de um prefeito em Piedade. E aí, onde os índices mais pioraram? Saúde e educação, que é onde a gente mais tem denúncias de contratos que a gente vê como superfaturado, de contratos que a gente acha e a gente aponta, inclusive até com documentos, com direcionamento de licitação. A CPI, no relatório do Zé Anésio, do vereador Zé Anésio, da vereadora Maria Vicentina e do vereador Camarão, é apontado que lá em sua conclusão que deveria ser refeita a licitação, porque havia fortes indícios de que houve um direcionamento na licitação. Permite uma parte? Não, vereadora, desculpa. Foi pedido, salvo engano, no item... Pela 3, ordem, presidente. Por favor, fale. Presidente, lá... O presidente precisa responder. É que está confuso. Pode ser que eu esteja errado. Mas dá a impressão que já saiu do tema, voltou, foi para lá, foi para cá. Estou confuso. Se tiver tudo certo, tudo bem, mas...
Meu entendimento está meio confuso. Dá a impressão que tem assunto que nem está e nem foi apontado. Tá estranho. Puder esclarecer? Senhor presidente. Senhor vereador, por favor, então você discuta o projeto para nós, por favor. Bom? Sim, eu estou falando de contratações que aconteceram no ano de 2021, que inclusive foram investigados por essa casa. Então, se a gente está julgando as contas de 2021, eu não vejo por qual motivo eu não posso falar de contratações de 2021. E por que eu digo isso? Porque essas contas geraram, ao meu ver, essas contratações, dano ao erário público municipal. Vou repetir o que eu disse no início. Nas contas do ano passado, eu já não votei a favor. Porque gestão pública... Pela ordem, por favor, presidente. Só para entender. Não é as contas do ano passado que você votou contrário. No ano passado, você votou contrário às contas de 2020. Pela segunda vez, você está dizendo que votou. Sendo que as contas nem aqui chegaram. Vereador, eu estou dizendo que no ano passado, nas contas que vieram para nós. Mas se quiserem que fique claro, eu estou falando das contas de 2020, para que fique claro. Eu já não votei a favor, porque eu não concordava. E para mim, como eu já disse aqui na sessão passada, a gestão pública é coisa séria. Então, no ano passado, eu já não votei a favor das contas, porque eu não concordava. Esse ano, menos ainda. A gente tem parecer do Ministério Público de Contas pedindo rejeição. A gente tem tudo isso que eu... É um direito. Mas eu espero que a coerência seja mantida aqui nessa sessão de hoje. Muito obrigado. Projeto de decreto continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, nobres pares, funcionários da casa, público aqui presente e público que nos acompanha pelas redes sociais. Muito boa noite a todos. Bom, nós estamos votando aqui o projeto de decreto legislativo referente às contas do exercício de 2021, primeiro ano dessa gestão atual do prefeito Geraldo Pinto de Camargo Filho. Na comissão do qual eu sou presidente, a gente é responsável por analisar a legalidade do projeto de decreto legislativo. Tá? O projeto de decreto legislativo ele é pela aprovação, tendo em vista o parecer do próprio Tribunal de Contas pela aprovação. Então, o projeto não tem nenhuma ilegalidade, porque ele é simples, tem dois artigos somente, né? E então, a questão é essa, mas eu também quero discutir o parecer como um todo do Tribunal de Contas, porque ele tem diversos apontamentos, como já foi falado aqui, mas eu queria destacar alguns outros. O índice de efetividade de gestão municipal foi um índice que foi criado pelo Tribunal de Contas para medir, né, como o nome diz, ele é autoexplicativo, a efetividade da gestão municipal. E é triste ver que em duas áreas que são muito debatidas em campanha como sendo prioridade, e nós concordamos que é prioritário, que é a saúde e a educação, o município teve rebaixamento das suas notas no ano de 2021. Né? Passou de C+ para C. Né? Então ele caiu na sua efetividade. Esses apontamentos foram feitos no final de 2021, ou seja, completou-se um ano da administração. E aí tem sempre aquela questão, né? A administração pode falar, mas a gente lidou com o orçamento deixado pelo prefeito anterior. Um orçamento que teve aí mais de 18 milhões de superávit deixado em caixa. Tá? Então,
houve excesso de arrecadação ao final de 2021, pois nós ainda vivíamos em pandemia, ou seja, as aulas presenciais ocorreram em pequena parte do ano, o município não teve que fazer investimentos consideráveis nas questões da educação, principalmente. Teve que fazer na saúde? Teve, mas teve muito aporte dos governos estadual e federal. Tá? Então, sobrou dinheiro. Eu queria destacar aqui o que o tribunal apontou, inclusive com fotos, a deterioração dos prédios escolares, o que a gente vem apontando já há algum tempo. Tá? E aí, no final da minha fala, eu vou explicar o porquê que isso atualmente ainda é muito grave. Tá? O próprio tribunal diz: tais fatos denotam inobservância do princípio da eficiência na gestão da coisa pública e apontam ineficiência do setor de planejamento do órgão, conforme abordado no item A2 desse relatório. Né? Então, só vou ler aqui o que foi que está nesse relatório, que foi apontado em relação a isso. Não havia cintos de segurança em boas condições e em número igual nos ônibus escolares. Os pneus dos veículos se encontravam em condições inaceitáveis de utilização. Veja bem, esse relatório fotográfico foi feito no final do ano de 2021. Né? A meu ver, poderia ser melhor do que quando a administração assumiu no começo do ano. Porque você assume, você vê quais são os problemas e tenta sanar. Não havia o AVCB, como foi colocado aqui. Em algumas quadras não havia tabela de basquete, nem cobertura, e em algumas escolas nem quadra havia, o que persiste. Não havia registro sobre a última fiscalização do Conselho de Alimentação Escolar, do CAE. As instalações físicas de preparo e armazenamento da merenda também apresentavam inadequações lá de trás. As escolas não possuem laboratórios ou sala de informática com computadores para os alunos. Havia alunos mobiliário de refeitório em más condições de uso. E vendo as fotos aqui, a gente vê. Né? E o problema é o seguinte. Eu vou prosseguir nas outras áreas para depois concluir. O meio ambiente não possuía um plano municipal de gestão integrado de resíduos sólidos efetivos. E está aqui, nem todas as regiões do município são atendidas pela coleta seletiva. Então, de 2021, que já tinha esse problema, hoje nós vemos que o problema é muito pior, porque hoje nem coleta seletiva tem, por conta dos problemas já apontados aqui. Então, do relatório que já era ruim, piorou. Infraestrutura. Não havia manutenção adequada em todas as vias públicas do município. Tudo isso está no relatório, tá? Do Tribunal de Contas. Como foi dito aqui, o Ministério Público de Contas deu um parecer prévio desfavorável, opinando pela desaprovação das contas, justamente pela falta de efetividade na gestão pública municipal. Então, o Ministério Público disse que as contas não deveriam ser aprovadas. E aí, respeitando o contraditório, eu fui ler o relatório fotográfico, as pesquisas de amostragem foram feitas em novembro de 2021, nas escolas, nas unidades de saúde, que também apresentam problemas, e eu fui ver a defesa do prefeito em relação a isso, que foi apresentada em fevereiro de 2023, não 2023, o ano passado. Em fevereiro de 2023, na defesa que foi apresentada, que está aqui nesse processo, do qual eu estou discutindo, para que não paire dúvidas, está apontando: tomaremos providências. Ou seja, passou 21 e passou 22, sem que as providências fossem tomadas. E na defesa foi colocado que eles iam tomar providências a partir de 2023. Senhores, a próxima legislatura vai ter muito trabalho para analisar as contas de 22 e 23. Mas, para não perder o raciocínio,
diversos problemas apontados aqui. Uma baixa efetividade. Mesmo no primeiro ano, com todos os problemas, mas os maiores problemas que os prefeitos enfrentam no primeiro ano é a falta de recurso para resolver esses problemas. E a gente sabe que não faltou recurso. Está apontado em todos os relatórios. Houve excesso de arrecadação. Foi deixado dinheiro pela gestão anterior. O que nos leva a crer que não havia um planejamento antes de assumir a administração. E se havia, ele não foi colocado em prática no primeiro ano. Que é as contas que nós estamos analisando aqui de 2021. Feitos os apontamentos aqui. Entretanto, em nome da coerência, como as contas de 2020, eu votei pela aprovação, e olhando os índices constitucionais, que são 25% da educação foi cumprido, no mínimo 15% da saúde foi aplicado 28%, 90% de efetividade da educação também foi aplicado, tudo no limite, mas foi, com exceção da saúde, que é 15, foi aplicado 28. Mas a educação foi 25 ponto alguma coisa, não chegou a 26%. Tudo no limite. Comprometimento com a despesa de pessoal, 34%, abaixo do limite máximo, que é 54%. Então, antes da Constituição de 88 e da Lei de Responsabilidade Fiscal, a forma como a gente olhava essas questões era uma. Depois disso, o próprio Tribunal de Contas olha dessa maneira. Cumpriu esses índices, ele aponta pela aprovação. Embora nós tenhamos muitos apartados, como foi colocado aqui, foi objeto de CPI, foi objeto de outras denúncias, e isso ainda vai ter consequências. Mas, dentro do que é colocado como os parâmetros que o próprio Tribunal de Contas coloca para aprovação das contas. Vou pedir mais um minuto, presidente, para concluir. Nesse sentido, observando isso, não dá para a gente falar em reprovação dessas contas. Como eu volto a dizer, a próxima legislatura, os próximos eleitos, terão bastante trabalho para analisar as próximas contas. Porque se em 2023 eles ofertam uma defesa dizendo que ainda vão tomar providências para o que foi apontado em 2021, e a gente sabe que na prática muita coisa nem foi feita agora em 2024 ainda. Então, é complicado. Mas é isso, essas eram as minhas considerações em relação ao projeto de decreto legislativo das contas do exercício 2021. Boa noite a todos e obrigado. Agradeço, vereador. Projeto de decreto continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, quem nos acompanha aqui na casa e também através das redes sociais, boa noite a todos. Quero iniciar dizendo que sou favorável às contas de 2021 do atual prefeito. Eu nem tentei apartear, mas eu acho oportuno a gente deixar bem claro. É a primeira conta do atual governo que está sendo votada. As contas que nós votamos no ano passado são as contas do governo passado. Então, ao meu ver, como é um decreto legislativo, não cabe comparação. São decretos inseparados, né? A discussão hoje é sobre as contas de 2021 do atual governo. Né, para que não paire dúvida, para que a população entenda, as contas que nós votamos no ano passado foi do mandato passado. Então, são decretos completamente
diferentes feitos por essa casa, né? Senão fica uma dúvida, cria uma discussão desnecessária ao entorno disso. Nós temos que discutir aqui, cada um tem a sua posição do voto e tudo mais, mas quem nos acompanha tem que ter verdadeiramente o entendimento do que nós estamos votando. É a primeira vez que nós vamos votar a conta do atual governo, do atual prefeito, que é o Geraldo. As contas que essa casa votou são as contas do mandato passado, no qual o prefeito era o senhor José Tadeu de Rezende, e no qual eu votei favorável. Então, as coisas têm que ser claras para que não cause dúvidas. Eu só fiz a interferência por conta que, por duas vezes, foi levantada a questão de um decreto que não tem nada a ver com esse. Pois não, nobre vereador. Obrigado pela gentileza da parte, nobre vereador Tirso. Então, foi por isso que eu pedi a questão de ordem. Você falou bem que eu estava ficando confuso aqui, eu já não estava entendendo mais nada. Então, tem que ser bem claro, bem correto, para que a população que está em casa também não se confunda, entendeu? Por isso que fiz a questão de ordem, para ver se dá para esclarecer um pouquinho. Obrigado. Eu que agradeço a participação do nobre vereador, Eu estou nesta casa por alguns anos, E a gente sabe que apontamentos, até hoje, de todos que eu analisei, nenhum dos prefeitos que eu analisei as contas não teve apontamento. Todos tiveram apontamentos do Tribunal de Contas. Vou dar como exemplo. Eu sofri apontamentos do Tribunal de Contas pelas contas da Câmara Municipal, pelo simples motivo que eu não gastei o dinheiro. Tive que me defender, agradeço essa casa, agradeço os procuradores desta casa, toda a equipe que participou e me ajudou na defesa. Mas eu fui apontado nas minhas contas porque eu não gastei o dinheiro num ano de pandemia. Então, o entendimento do Tribunal de Contas é um, a realidade nossa é outra. Não estou aqui para defender ninguém, já disse e repito, não tenho prefeito de estimação, mas o que é certo, o que é correto, é correto. Então, de todas as vezes, estou no quarto mandato, de todas as vezes, todas as contas sofreram apontamentos. É isso, e essa, a questão da coerência, como foi falado aqui, essa é a coerência. Obrigado. Vereador, o senhor permite uma, pois não, uma parte? Na verdade, eu também pedi uma parte para dizer que o relatório da nossa CPI, ele foi extenso demais, muito, com muita substância, com muita profundidade, que não pode se resumir apenas numa opinião ou num parecer. Da opinião de uma pessoa, olha, o relatório foi feito e concluíram isso. Não, tem N conclusões, entre elas a questão sim, de não ter sido feita a licitação, eles recorreram. E, no entanto, nós estamos julgando as contas, e o próprio Tribunal de Contas, no seu relatório, não aponta o que nós julgamos. Não é verdade? O vereador Zé Anésio pode confirmar, e o vereador Camarão também. O relatório foi extenso demais. Muitas coisas foram recomendadas, apontadas. Era nesse sentido que eu queria pedir uma parte. Obrigada. Eu agradeço muito a contribuição de uma pessoa tão respeitada no nosso município, ex-prefeita, vereadora, uma pessoa que foi delegada de ensino, que conhece a fundo o Tribunal de Contas, E eu estava encerrando minha fala, mas nada mais justo do que a senhora participar. A senhora tem uma bagagem imensa, até para nos dar conselhos, Então, o sentido da discussão aqui, a posição de cada um, não tem problema nenhum. Mas as coisas, ela tem que ser reta, Porque trata-se das contas que pode deixar uma pessoa inelegível,
que pode uma série de coisas. Então a gente não pode usar de maldade, a gente tem que usar da verdade, né? E a verdade é essa: todas as contas sofrem apontamentos, tanto desta casa quanto do executivo, né? Cabe defesa, cabe uma série de coisas. Quem somos nós para condenar alguém sem verdadeiramente a gente saber o resultado final? Essa é a minha posição. Obrigado. Projeto de decreto continua em discussão. Boa noite, presidente. Ordem constituída. É mesa constituída. Nobres pares. Público aqui presente. E o pessoal que está nas redes sociais. Ele foi alguém que trouxe algum papel para ele. Considerando o teor das manifestações de assessoria econômica, assessoria jurídica e assessoria técnica do Tribunal de Contas do Estado, bem como a decisão favorável pela aprovação das contas do exercício financeiro de 2021 do chefe do Executivo do município de Piedade, pelo relator, conselheiro Renato Martins, transitada em julgada sem recurso do Ministério Público de Contas do Estado. Meu voto acompanha a decisão do Tribunal de Contas do Estado pela aprovação das contas municipais do ano de 2021, vez que, conforme o próprio voto do relator, os desacertos do Poder Executivo pode ser levado ao campo das recomendações, tendo sido a Prefeitura advertida para que efetue as correções das falhas e aperfeiçoamentos das atividades. Não obstante, deve-se considerar que o exercício financeiro de 2021 sofreu ainda com reflexo da pandemia do Covid-19 nas administrações municipais. O advento da Lei Complementar Federal número 173/2020, tendo os resultados dos índices do IEGM, terem de ser relevado, sem deixarmos de observar que dos 4 indicadores, apenas 2 sofreram queda de B para C, com um baixo nível de adequação, sendo ele saúde e educação. Claramente, 2 serviços públicos que mais foram afetados com a calamidade pública do Covid-19. E os indicadores relativos aos setores do meio ambiente e proteção às cidades. Manteve um índice do ano anterior, 2020, C, não podendo impactar sobremaneira na aprovação das contas por esta Casa de Leis. O imperioso, também, nós, vereadores, registramos que, sobre o desapropriações, ponto, está afetando na fiscalização das contas a falta de projeto técnico anterior referente a uma desapropriações Abracava outra gestão e não a gestão atual.
O outro ponto importante a ser registrado sobre a dívida a longo prazo. Concordemos que grande parte desse aumento dos seus se deu ao lançamento do precatório para pagamento das dívidas em decorrência do caso Castelúcia e que vem se desdobrando ao longo da gestão, não sendo pontual do atual governo. Entre outros fatores, sabidamente, o serviço social e de psicologia educacional foram implementados na rede pública escolar, vez que foi objeto de projeto de lei e criação de cargos, e sendo aprovado por esta casa, sendo aberto concurso público para provimentos dos cargos. Então, vemos que a administração pública vem movendo esforço para atendimento das recomendações, sem prejuízo de outras recomendações, que provavelmente também foram acatadas. Não podemos partir do pressuposto que o Executivo Municipal não atendeu às recomendações, saneando os eventuais decretos e de forma imprecisa, com base em suposições de não atendimento às recomendações, reprova as contas do Executivo. No mais, registro, por fim, que em todas as contas municipais do exercício anterior, o Executivo Municipal vem sendo aprovada com advertências ou recomendações, e nem por isso foram reprovadas nessa casa. O meu voto é pela aprovação das contas. Muito obrigado. Projeto de decreto continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, pessoas aqui presentes e aqueles que estão assistindo pela rede social. Eu só subo aqui nessa tribuna para me dar um... porque eu dei um parecer contrário à conta do prefeito, né? Então, eu vou justificar por que eu fiz isso. Porque a gente acompanhou mais ou menos o Ministério Público. Então, o meu voto é contrário à aprovação do prefeito. Agradeço, vereador. Projeto de decreto continua em discussão. Senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população aqui presente, população que nos acompanha pelas redes sociais, uma boa noite a todos. O que me traz aqui até essa tribuna para falar um pouquinho sobre esse projeto? É esse projeto que fala sobre a aprovação das contas do prefeito, da Prefeitura de Piedade, relativo ao exercício 2021. Este decreto. Gostaria de fazer, primeiramente, uma observação. O que chega do Tribunal de Contas não é uma determinação, é uma orientação. E toda orientação você considera, mas você não precisa necessariamente seguir à risca. Por que eu falo isso? Nós somos vereadores, independentes do voto, e estamos aqui na cidade. O Tribunal de Contas, ele vem esporadicamente.
aqui na cidade. E pega um local aqui, outro local ali para analisar. Imagina quantas cidades não existe para eles analisarem. São muitos. Então eles pegam dados, né, mais amostral, dados por cima, não é realmente a fundo. Nós não. Nós estamos aqui, a gente sente na pele o que realmente acontece numa administração municipal. É, eu estou aqui hoje no meu terceiro mandato, como vereador, já teve outras contas que veio, e eu sempre analisei da mesma forma, com a mesma coerência. Só que a gente sempre tem que observar como que vem o ritmo dessas contas. Se ela vem uma constante, se ela está ascendente ou se ela está caindo. E diante do parecer aqui, a gente vê que ela está caindo. Esse é a primeiro ano da administração atual do prefeito Geraldo. Deixar pontuar bem claro. A gente está analisando o primeiro ano. Como foi falado pelo presidente, até declarou o voto dele, em relação à CPI, em relação ao processo que existe nessas casas. A gente faz parte do processo, então não vou citar nada sobre o processo e não vou analisar sobre isso, porque isso eu entendo que é um processo à parte que está caminhando nessa casa. Então, eu tenho que tentar analisar o máximo possível com relação ao que está aqui e com relação à CPI que já finalizou. É, e o que eu percebo realmente é que está declinando, né, esses números. A gente vê pelo parecer do Tribunal de Contas, né, pela fiscalização, como foi falado pelo vereador Caio, a questão da coleta seletiva, que já estava deficiente, hoje em dia parou. Quando a gente fala hoje em dia, a gente está comparando, não, mas a gente está mostrando que a gente está visualizando o que aconteceu. Lá só foi a ponta do iceberg. Hoje em dia a gente vê realmente o corpo como que se tomou. Só que a gente não vai analisar como um todo, a gente vai analisar o ano que está colocado aqui. Então, diante dessa forma do meu análise, dessa forma que eu entendo que eu deva fazer essa análise prévia, e seguindo, né, a mesma coerência dos outros anos, dentro do ano de 2021, existem apontamentos, existem várias questões aqui. Meu voto também é favorável. Porque eu analiso 2021, mas a gente tem que pensar como um todo. E digo também que a próxima legislatura vai ter grandes dificuldades, pelo que a gente vê nessa apresentação e que a gente sente realmente que está acontecendo. Ponto. A gente não pode ser, de forma alguma, negar, né, como caminhou a administração municipal. Diante desse parecer, diante dessas colocações, como os índices, né, constitucionais, que é os 25% da educação que foi atingido, os 15% da saúde que foi atingido, até maior, o índice de efetividade de gestão municipal aponta aqui que ele está em desatendimentos que impactam no objetivo da agenda 2030 da ONU. Por quê? É a questão da coleta seletiva. Principal foto. Principal motivo. A gente vê que acabou. A gente espera que melhore, mas acabou. O município hoje em dia não tem onde depositar esse material reciclável. Com estrutura do serviço público. Não temos. Tem em relação a alguns pontos, algumas pessoas que trabalham com reciclagem que os moradores levam. Né, que são moradores empenhados e querem um município melhor, um mundo melhor, em relação ao desenvolvimento, em relação à reciclagem. Deixo aqui a minha colocação, a minha posição favorável, e também deixo o meu apontamento para que a próxima legislatura que venha realmente analise a fundo, que a gente vai ter grandes dificuldades na próxima, nas próximas contas. Obrigado pela atenção. Agradeço, vereador. O projeto de decreto continua em discussão.
Coloco o projeto de decreto em votação. Pela ordem, presidente, o meu não está atualizando. O meu voto é sim. Peço que compute o voto do vereador Adilson Castanho como sim. Projeto de decreto aprovado com 10 votos favoráveis, 2 votos contrários, houve uma abstenção. Projeto de lei número 1 de 2024, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre o reajuste nos servidores dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Projeto de lei já foi lido, caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Só para atender uma solicitação do vereador, a abstenção é do vereador Alex Pinheiro da Silva, os votos contrários são do vereador Nelson Prez de Oliveira e do vereador Vande Augusto Rodrigues. Projeto de lei número 1/2024, parecer, após a devida apreciação e consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões. Caio César da Silva Martori, presidente. Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Adilson Castanho, membro. Então,
Comissão de Finanças e Orçamento, parecer, após a devida apreciação e consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões. Alex Pinheiro da Silva, presidente. Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente. Nelson Prestes de Oliveira, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei número 1 de 2024. Meu muito boa noite a todos. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais, vez que eu já estive aqui nesta tribuna. Vamos discutir agora o projeto de lei número 1 de 2024, é o projeto que veste sobre a revisão geral anual dos servidores públicos municipais. E aqui eu gostaria de trazer alguns pontos para a discussão. Como todos sabem, eu vou iniciar. Eu fiz um requerimento, um ofício, requerendo ao chefe do executivo que fosse feita a revisão do projeto, que aumentasse de 5% para 7% o projeto de lei para dar um aumento para os servidores. E aí veio uma resposta do executivo. Num primeiro momento, fala que o ofício não acompanha nenhum documento, não acompanha nenhum estudo, mas, na verdade, sim, eu coloco lá as contas. Se a minha conta está errada, é porque as contas que a própria prefeitura estão erradas. Porque eu peguei o valor que a prefeitura mandou, de quanto custaria cada porcento de aumento, fiz vezes 2, que eram os 2 a mais, e solicitei, que dava lá seus 1.400.000. Então, nesse primeiro momento, só para responder, tinha o cálculo, sim. Num segundo momento, a prefeitura, o ofício que vem da prefeitura em resposta, alega que é impossível dar esse aumento. E aí, fala sobre a lei complementar 173. Mais uma vez, a bala de prata. Não pode dar plano de carreira para algumas categorias pela lei complementar 173. Não pode fazer o aumento por conta da lei complementar 173. Mas descumpriu a lei complementar 173 quando foi de interesse da gestão municipal, por exemplo, na contratação de cargos comissionados. Chama a atenção também que é apontado aqui que nunca isso foi questionado antes. Primeiro, quero deixar claro, eu sou vereador desde 2021. E se nunca foi apontado antes, está aí mostrando que o nosso trabalho já é diferente. Mas fala lá que durante o meu mandato eu mesmo não apontei esses pontos. E aí eu quero trazer aqui algumas justificativas. Em 2021 não houve esse projeto por conta da lei complementar 173. Em 2022 eu não apontei, eu não fiz esse requerimento por meio de ofício, por meio escrito, mas eu creio que todos os vereadores aqui vão lembrar que nós conversamos e todos nós aqui pedimos para que o prefeito aumentasse de 12% para 16% o projeto. Eu lembro que, salvo engano, todos os vereadores participaram da reunião, a gente fez até um documento e todos os vereadores assinaram. Quando nós pedíamos para que fosse feito o aumento de 16% para os servidores públicos municipais e não de 12%. Mas, naquele momento, não foi feito porque havia promessa do Poder Executivo de fazer o piso salarial municipal, de fazer plano de carreira, várias outras coisas. Havia promessas de equiparações. Várias coisas foram nos prometido para aqueles 12%. E havia uma outra promessa, que nos anos subsequentes, ou seja, 23 e 24, esses 4% seria diluído e seria compensado ao longo dos anos, o que a gente não viu. Ano passado foi o mesmo valor que a Câmara, e esse ano está sendo 2% a menos. Em 2023, eu também não questionei
porque o salário não tinha ficado abaixo do mínimo. Eu vou lembrar, o salário foi votado em 2020, esse projeto foi votado em 2023, no dia 17 de fevereiro. E até então o salário mínimo era R$ 1.302. E foi em maio que o governo Lula, o atual governo federal, aumentou o salário mínimo. E aí sim, houve a discrepância entre o salário da prefeitura e o salário mínimo nacional. Então, para quem alega, ah, o Vande nunca questionou, saibam o motivo, porque parece que de forma maldosa tentaram dar a entender algo nesse ofício. Outra coisa que me chama a atenção, que vale a pena eu trazer aqui. Em 2022, nós reestruturamos o ticket. Houve a reestruturação do ticket. Eu lembro que, à época, nós aprovamos uma lei para que o ticket pudesse ser feito por decreto, ser majorado por decreto, porque havia promessa de que seria aumentado todos os anos. E não foi. Foi feito só em 2022. Está lá. Quem quiser procurar no Sapele, está lá o projeto de lei. E aí, outra coisa que me chama a atenção. Vem falando que politicagem, fazer isso em ano eleitoral. Eu quero ler uma publicação de 2016, ano do governo da vereadora Maria Vicentini, quando ela estava prefeita. Entre os debates na Câmara Municipal de hoje, se destacou a questão do aumento salarial do funcionalismo público municipal. O impasse está entre o valor de 8% oferecido pela prefeita, número menor que a inflação de 10,64%. A presidência do Legislativo sugeriu mais uma reunião para debater o assunto. Os sindicatos dos servidores vêm liderando as negociações. Alguém sabe quem publicou isso? Senhor Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Ou seja, quando ele fez, ai que belezinha, ele está lutando pelos servidores. Quando os outros questionam ele, é politicagem? E no ano de 2016, a vereadora pode me dizer aqui, não tinha como dar um valor maior. O Pela caixa, ordem, presidente. Não tinha como dar um valor maior. A gente está atual, 2000, a gente está discutindo o projeto aí, ele está voltando lá atrás. Vereador, eu estou discutindo o ofício que foi encaminhado a esta casa, vereador. E aí outra coisa que me chama a atenção, não tem dinheiro para pagar. Eu provei que no estudo de impacto financeiro da secretária de Finanças e Orçamento do município, fala que tem previsão de superávit, de sobrar dinheiro. Ou seja, tem sim como dar os 7%, ou o projeto está errado. Esse estudo que foi mandado para a Câmara está errado? Porque se estão falando que não vai ter, no estudo que foi mandado para a Câmara está falando que tem, alguma coisa está errada, alguém está mentindo. Só que aí eu quero falar uma coisa, mostrar uma coisa para vocês. No Diário Oficial da última quinta-feira, saiu o relatório financeiro da Prefeitura do primeiro bimestre. E a arrecadação do município prevista era 41 milhões. E foi arrecadado 48 milhões, 7% a mais. 7 milhões a mais, quase 20% a mais. Ou seja, com a previsão, sobraria. E agora, com essa arrecadação maior, não tem dinheiro para pagar? Causa muita estranheza. Então, eu estou aqui, eu quero deixar claro, nós precisamos votar hoje esse projeto para que os servidores não fiquem sem o aumento, porque esse ano a gente tem que aprovar até dia 5 de abril, por conta das eleições, mas eu lutarei até o último dia para que seja feito essa equiparação, para que seja dado pelo menos esses 2% a mais, e lutarei até o último dia para que seja feito pelo menos o aumento do ticket, porque esse pode ser feito por decreto, como não precisa passar aqui. Então, que o prefeito faça por decreto essa semana ou semana que vem, mas faça antes do dia 5, para que os servidores públicos não percam tanto igual estão perdendo. Aqui só uma última coisa que eu gostaria de trazer. Na última sessão já foi até explicado pelos vereadores. Eu me expliquei, os vereadores explicaram. Foi dito que o projeto precisava ir para a pauta. Porém, uma hora antes da sessão havia sido encaminhado um ofício do próprio prefeito municipal pedindo para que o processo passasse com urgência nas comissões. Então havia conhecimento de que o projeto não estava pronto para ir para a pauta. Falo isso só em minha defesa, para não sair ninguém e achar que eu possa ter segurado algo. Eu peço hoje o voto favorável de vossas excelências para que a gente aprove esse 5%, para que os servidores não fiquem com 0%,
mas eu peço para que vocês, junto comigo, inclusive amanhã, farei um novo ofício pedindo que, se não for feito o salário, que seja feito pelo menos o aumento do ticket para equiparar com a inflação. Eu convido os vereadores a assinarem esse ofício comigo para que a gente lute até o último momento pelos servidores públicos municipais. Agradeço a todos. Projeto de lei continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensas das formalidades, vou direto ao assunto, digo que sou favorável ao projeto de lei, mas também não deixo de defender, em qualquer situação, o servidor público, que é o coração do nosso município. A gente sabe que não é culpa do atual governo, né? Coisas de muitos anos, infelizmente, o salário dos nossos servidores, ele é muito defasado em comparação aos outros municípios vizinhos. Temos o grande problema, que é o plano de carreira, que nunca sai do papel, nunca saiu, não é agora, né? A gente carrega isso. E é até triste a gente ter que discutir essa situação. E a gente sabe que tem pessoas essas horas na estrada, né? Uns saindo de casa para ir trabalhar, para servir o município. E a gente precisa discutir um reajuste, uma equiparação. Isso é bastante triste, né? Isso é uma realidade que o nosso município tem que mudar. Não que não tenha que existir cargos comissionados, é necessário também para a máquina pública, mas só existe uma forma, gente. Só existe uma forma de mudar, é enxugar. Enquanto não enxugar, é impossível os servidores ter o verdadeiro reconhecimento, né? Nós falamos aqui em município de interesse turístico, de fato é, mas a gente sofre porque, na prática, é um ou outro que luta, que tenta, que persevera dentro do nosso município pelas condições, algumas vezes de estrada, né, da logística, da falta, né, de acesso para o nosso município. Nós não estamos às margens de rodovia e tudo mais, então isso se torna difícil, né? Os empreendimentos também sofrem para ter a finalidade, o término das vendas, o crescimento do município, e se tratando de IPTU, de arrecadação e tantas outras coisas que o município precisa. Então, nós temos que nos projetar. Não tem outro caminho. Se Piedade não se projetar aí ao longo dos 10 anos em fazer algo diferente, dificilmente essa casa vai poder votar algo que realmente agrade o funcionalismo público municipal de Piedade. Por quê? Porque é um tiro no pé você fazer algo que não tenha sustentabilidade lá em cima. A gente fala de números, né? A gente fala do que é mostrado aqui, né? Mas a gente sabe que nem sempre a receita ela se conclui, né? A arrecadação nem sempre se conclui. Então, e o risco? E o risco sobre isso tudo? Não vou citar nomes aqui, até para não ser deselegante, mas se você voltar aí alguns anos, não muito, no tempo, chegou uma época que iria faltar para os funcionários no final do ano. Uma economia da casa, uma economia da Câmara Municipal, acudiu o governo à época. Por quê? Porque houve um desequilíbrio. E digo mais, gente, é simples assim.
que prefeito não queria dar um aumento maior num ano de eleição? Não tem, é indiscutível. É indiscutível, né? Todos queriam poder. Se não está fazendo, é porque teme alguma consequência lá na frente. Essa é a grande verdade. Se houve desequilíbrio, se não houve, né, o gasto, isso, aquilo, mas o do funcionalismo público é apartado, né? É apartado. Que governo não gostaria de estar aí dando 7, 8, 9, 10%? Creio eu que quem vai para uma reeleição, o mínimo que ele queria fazer é o máximo possível. Se não está fazendo, é porque tem algum temor, teme chegar lá no final e não ter, pelo menos, porque é de direito. Então, essa margem de risco, não sou eu que vou discutir. Eu sou vereador, né? Nós somos legislativo. Quem executa o orçamento é o prefeito. Quem está lá com a caneta, com o dinheiro e sabe o que pode gastar, é o prefeito e sua equipe. Infelizmente, nós não podemos nem fazer uma emenda. Nem... É uma discussão, é uma briga. Somente isso. Mas nós não temos esse poder. Né? Infelizmente, o vereador, na maioria das suas ações nessa casa, em se tratando de orçamento, ele é completamente proibido de fazer. Né? A gente aprova projetos de lei, cria projetos de lei, mas que projeto que não dá despesa? Que o vereador não pode criar um projeto de lei que gere despesa para o município. Aí, como é que se você faz um projeto de lei que não gere despesa? Aí é uma boa ação. O projeto deveria chamar um projeto de boa ação. Um ajuda o outro, porque não pode gerar despesa. E a ingerência nossa no orçamento não existe. Essa possibilidade nós não temos como fazer isso. O único caminho é quem gosta, quem quer ser candidato a prefeito, sentar na cadeira e sentir como que funciona. Porque não é fácil. Eu acompanhei alguns governos já, né? O governo que gastava mais, o governo que fazia economia, aquele que equilibrava e tudo mais, né? Tivemos o governo do Partido Trabalhista, a gente sabe também a vontade, ele lutou, ele fez, mas infelizmente a realidade nossa não é tão boa em se tratando de arrecadação. Né? Sou favorável, deixo aqui meu total apoio, né, às manifestações, aos pedidos dos funcionários públicos, mas infelizmente eu não tenho esse poder. Essa casa faz o papel dela. De verdade, isso eu posso falar. Essa casa sempre fez o papel dela, não gasta o dinheiro, economiza o que pode e devolve para o executivo. Mas quem vai cuidar do orçamento não somos nós. Obrigado. O projeto de lei continua em discussão. Excelentíssimo, senhor presidente, vereador Wander Augusto, mesa constituída, nobres pares, população presente, os nossos colaboradores e os que nos assistem pelas redes sociais, o meu cordial boa noite. E, na verdade, a única aqui que sentiu na pele mesmo essa dor, o que é pior? Ter que decidir, ter que estar pesando todos os momentos essas grandes decisões. Então, na verdade, realmente, é eu que já ocupei a função no executivo, naturalmente, eu posso dizer com toda certeza, é muito sofrido. Que prefeito que não quer dar aumento?
Que prefeito que não quer ver os seus funcionários satisfeitos? Eu não falo só de prefeito, podemos falar de governadores e do próprio presidente. Quem gostaria de viver num país com esse salário mínimo que nós temos? No entanto, nós sabemos o grau de responsabilidade e, sobretudo, a resposta que nós temos que dar para os próprios munícipes. A panela é uma só. Vai aqui, vai ali, vai faltar para alguém. Da mesma forma que eu fui citada, e que talvez tenha sido na época, à época, cada um com os seus conceitos, cada um com as suas divergências, cada um no seu posicionamento, mas eu tenho certeza que com a mesma responsabilidade e com a mesma, com a mesma retaguarda de estudos, de números que nós, lá na gestão de 2016, fizemos a proposta de dar um aumento para os nossos, para o salário, abaixo da inflação, com essa mesma responsabilidade, com a mesma certeza, eu tenho certeza que o nosso prefeito está tendo. Permite uma parte, nobre claro. Vereadora. Quero deixar gravado nesta casa, a única coisa que eu fico sentindo é que nós não tivemos a grande oportunidade da discussão como tivemos no governo da senhora. Isso daí me deixa triste, esse cabo de guerra, essa briga não leva a nada. Nós sofremos junto, eu defendia também um reajuste maior, mas nós tivemos a conversa, sentado com os profissionais da área, e não foi uma, não foi duas, foram várias. Obrigado. Tanto é que a própria publicação fala, vamos continuar discutindo, porque nós sentávamos à mesa junto com os vereadores, sindicato e outras pessoas que representavam aí os nossos funcionários, para estarmos explicando as grandes razões. Então, repito, da mesma forma em que tive que enfrentar toda uma problemática com o reajuste abaixo da inflação e, da mesma forma, serena e convicta que aquele era o melhor caminho, eu tenho certeza que o nosso prefeito está também seguindo essa mesma trajetória. Também quero agradecer e boa noite. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, peço dispensas da mesa constituída. Bom, o que eu tenho a dizer é que nós vereadores estamos no mato sem cachorro, né? Porque não tem jeito, se você não votar favorável, ele não recebe. Já tá barato. Já está de graça, 5%. É como disse o vereador aqui, vereador, logicamente que a gente tem que dançar conforme a música, né? A gente não pode. Mas, infelizmente, só que faltou um pouco de planejamento. Faltou um planejamento aí para que isso não acontecesse. Então, eu acho que Na semana retrasada, nós aprovamos aqui, foi aprovado aqui nessa casa, sobre o negócio dos engenheiros, que foi aí, que você somando o tempo deles que eles vão ficar, é 25%, né? 25%, eu calculo mais ou menos 25%. Mas vamos esquecer isso daí, fim de conversa. Então, gente, o que a gente lamenta muito é a situação. É a situação desse pessoal que trabalha aí, trabalha sol a sol, vai aumentar o quê? R$ 70 reais, é isso mesmo, 5%, é R$ 70 no salário. É lamentável, é uma pena que isso aconteça, porque
porque você sabe quanto que a infração aumentou a mais. Todo mundo sabe disso. A gente, nós mesmos que vamos no mercado, você vê a barbaridade. Meu Deus, tem hora que desanima. Tem hora que desanima, não dá vontade nem comprar, mas se você não comprar, você não come. E olha a situação que está. É a mesma coisa eles. Sabendo que vai no mercado, mas se não comprar, não come. É uma tristeza. Mas eu tenho certeza que a turma vão superar, porque não tem o que fazer. Nós tenho certeza que todos os vereadores aqui preferiam que fosse os 7%, ou mais de 7%, mas infelizmente não dá. Então nós vamos ter que aprovar os 5%. Lamentavelmente. É muito triste. Mas não tem o que fazer. Obrigado, senhor presidente. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades regimentais, pois já fiz uso da palavra no dia de hoje. Vou direto à discussão do projeto de lei. Com muita responsabilidade, com muita serenidade, que a gente vem aqui para discutir, não só tudo que envolve o projeto de lei, mas também pelos argumentos que foram trazidos aqui. Afinal, a discussão do projeto é para isso mesmo, para a gente sopesar os argumentos e dar o nosso posicionamento. Tá? Então, o meu posicionamento continua sendo de apoio aos servidores públicos, apoio incondicional. Eu pedi na semana passada que o prefeito enviasse um outro projeto com o índice de 7% de aumento de reajuste para os servidores públicos municipais, corroborando o ofício que o presidente dessa casa enviou, com bons argumentos, do qual eu concordo. Só que, infelizmente, esse projeto de 7% não veio para essa casa. O que nós temos hoje aqui é o de 5%. Tá? E eu só vou aprovar os 5%, como foi falado, porque para que os servidores não fiquem sem nenhum tipo de aumento. Mas o que eu gostaria é que fosse o 7%. E aí, a gente ouve aqui o que foi falado, e eu chego à conclusão que planejamento e equilíbrio é fundamental para que a gente tome as decisões no futuro. Nós somos escravos das nossas decisões. Então, quando o governo municipal decidiu fazer algumas contratações emergenciais sem licitação, com valores altíssimos, do qual o próprio Tribunal de Contas já se manifestou contrário, vai faltar dinheiro mesmo. O que a gente fala hoje é resultado do que a gente observou nesses 3 anos e que era possível. É só rever esses contratos, essas contratações. Agora, o servidor público tem que pagar o preço porque não houve planejamento. É injusto. Há pouquíssimo tempo atrás, a gente via contratos de alguns serviços na casa dos 2 milhões. Hoje a gente está vendo na casa dos 8. Sendo que a inflação não justifica esse aumento. E mesmo assim nós tivemos um aumento de arrecadação. Tudo registrado. Eu não estou falando nada que não esteja registrado nos fechamentos de balanço. Fechamos 2023 com quase 210 milhões de reais de arrecadação. Há pouquíssimo tempo atrás, na gestão anterior, fechava com 150. Só que, apesar de ter aumentado muito a arrecadação, nós fechamos com um déficit.
Isso é fruto das escolhas, de tantos procedimentos que estão sendo questionados aqui no Tribunal de Contas, no Ministério Público, pela forma de contratação e pelos valores. Então, foi falado aqui, realmente, prefeita Maria Vicentina, à época, eu participei dessas reuniões com os vereadores da época, várias reuniões, se debruçávamos, mas a prefeita não tinha arrecadação, tinha queda de arrecadação, não tinha aumento de arrecadação. O que hoje a gente vê, aumento de arrecadação. Então, era justificável, sim, pela queda de arrecadação. Hoje, o que nós esperávamos era que fosse um aumento maior. E, gente, nós não estamos falando, foi proposto 5%, aumento real de 0,68%. Nós não estamos falando, ninguém aqui está pedindo nada fora da realidade, 10%, 15%, 20%. São 2% a mais do que foi proposto. É o exame de consciência que tem que ser feito. É muito simplório falar que o prefeito gostaria de dar. Também concordo. Só que não dá pelas decisões que foram tomadas que comprometeram os gastos públicos. Os gastos que a gente questiona aqui, que a gente não concorda. E quem paga é o servidor público, que hoje não vai ter o seu reajuste mínimo. Quando a gente fala em 7%, é o mínimo. Se a gente fizer os cálculos e rever esses contratos emergenciais que foram feitos sem licitação, talvez a gente chegasse até num índice maior. Então, é uma pena que o servidor público não seja valorizado por conta de todas essas questões. Eu sou favorável, eu vou votar favorável a 5%, mas o que o servidor público merece é muito mais que 7%. Mas o 7%, abri o meu discurso falando de forma muito serena, muito tranquila e muito responsável. 7%. Não houve diálogo. Se ouvisse, se houvesse as várias reuniões que houve no passado, eu acredito que a gente chegaria nesse valor. Então eu deixo aqui o pedido para que pelo menos o ticket seja aumentado. O ticket que hoje também está muito defasado frente ao poder real de compra da população no supermercado, que caiu muito. As pessoas hoje, todos, mas os servidores públicos, que é o que nós estamos discutindo aqui, têm muita dificuldade de fazer o seu supermercado. Então, peço aqui que aumente o ticket, é o que nos restou. E eu peço que seja avaliado todas essas questões que nós estamos colocando aqui, que é importante. Digo e volto a dizer, nós somos escravos das nossas opções. As consequências vêm, a conta vem, a fatura sempre vem. Então, quando a gente discutiu aqui nesses anos todos esses gastos do qual a gente não concorda, era para que não chegasse nesse momento que o servidor público fosse deixado de lado. Para que os serviços públicos não fossem deixados de lado. Mas isso é uma outra história que a gente vai continuar debatendo aqui. Então, o servidor público merece a valorização, mas ele não vai ter o mínimo de valorização com esses 5%. Então, não é com alegria que a gente está discutindo isso. É com tristeza, mas é o que nos resta. Foi falado aqui, a gente realmente não tem poder sobre essa questão especificamente de modificar o índice, né? Foi discutido nos outros anos, né, dos 12% para 16%, também não foi atendido, mas enfim, eram 12%, mesmo que no ano anterior não tinha tido, mas era 12%. Mas, lógico, a gente pode ter ingerência
no orçamento do Executivo 5 emendas impositivas, que é não sobre salário, mas emendas impositivas, que é, apesar de... a gente não faz porque não é regulamentado aqui, mas o governo estadual e federal, aliás, a maior parte do dinheiro que chega aqui é por conta disso. E despesa também. Desde que a gente não crie, não legisle sobre criação de cargo ou de secretarias, a gente pode sim, o STF já pacificou isso, a gente pode sim criar projetos de lei, foi aprovado inclusive nessa casa, de câmeras, enfim, só para dizer que a gente pode, mas nesse projeto de lei a gente não pode interferir. Vai prevalecer a vontade do prefeito, que é de 5%. Então, que pelo menos o ticket seja aumentado. É isso. Boa noite a todos e muito obrigado. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Senhor presidente, mesa, nobres vereadores, população, funcionários dessa casa, boa noite. Acho que cada vereador colocou as suas colocações aqui. Eu acho que é de extrema importância cada um debater sobre o projeto, falar. Mas a minha posição é assim. O gestor público, eles têm que ter um bom diálogo com o legislativo. Como que pode ser melhorado as formas? Eu venho falar aqui, foi citado da ex-prefeita, hoje vereadora Maria Vicentina, que ela sempre estava dialogando com o legislativo. Isso é de extrema importância. Eu queria ressaltar aqui também que os aumentos no mandato passado, estava eu, vereador Achuca, vereador Nelson, vereador Alex e vereador Mauro, na gestão passada. E o ex-prefeito, ele nunca deixava de nos chamar para qualquer mudança. Chamava a gente do gabinete, sentávamos lá, e frente a frente, o doutor Caio fazia parte do jurídico, e nós, né, Nelson, sempre dialogando com a gestão anterior. Então, isso acho que é de extrema importância. De extrema importância o diálogo. Porque quando perde esse diálogo, aí o que acontece? O vereador Caio colocou muito bem as contratações assim fora dos patamares, que hoje levou essa situação no orçamento. Nós tivemos aumento de arrecadação e hoje a situação, aquele funcionário que levanta às 5 horas da manhã, porque se eles, muitos moram na zona rural, até chegou ao trabalho, 5%, eu, lógico, eu vou votar sim. Mas eu gostaria, se tivesse um planejamento melhor, 7%, de repente, até um pouco mais, porque são merecedores. São merecedores de receber um pouco mais, como foi colocado aqui. Veja bem, em um ano aí, quem ganha mil e pouco vai dar R$70. A inflação já detonou tudo, o poder de compra. É só para quem luta, para quem trabalha, para quem rala ali no dia a dia e sofre as consequências, muitas vezes o filho da gente precisando de algo e a gente, putz, um poder e muitas vezes sofrer. Então, eu deixo aqui que, e é preocupante, quando há um desequilíbrio, os anos que se aproximam, o próximo mandato aí, pode pagar, sofrer por essas consequências. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Eu gostaria de iniciar a minha fala citando de um acontecido em relação aos 5%. Vamos falar assim, não, está fora do tema, mas não está, faz parte. Esse 5% ele vai acarretar no quê? Aqueles têm servidores que vai ficar abaixo do mínimo. Depois vai ter que ser atualizado acima do mínimo. Ou seja, o salário dos servidores vão cada vez mais achatando.
A gente briga tanto por plano de carreira. E para fazer o plano de carreira depois? Como que a gente vai conseguir? Qual vai ser o impacto do plano de carreira para a gente conseguir realmente deixar isso de uma forma mais justa? Então, toda revisão, todo reajuste que tenha a administração municipal, você tem que ter esse cuidado. Porque se a intenção realmente de quem administra é fazer um plano de carreira, isso só vai dificultar para ser feito um plano de carreira. Porque o impacto, na hora que fizer, vai ser muito alto. Então, quero deixar aqui bem claro que esse 5% está prejudicando o plano de carreira do servidor. Eu gostaria de falar um pouco também em relação à fala do vereador Caio. Eu vejo que foi muito bem colocado, vereador, porque a administração pública são em cima de prioridades. Qual é a prioridade? A valorização do servidor ou uma contratação de valor alto? Gostaria de fazer a pergunta. Essas contratações respeitaram os 5% de reajuste? Eu acho que não. Foi bem mais alto. Só que o servidor vai respeitar. Quero deixar aqui, ó, para a questão de informação também, como eu falei, já faço parte de outros mandatos, eu puxei aqui, tentei puxar de 2017, mas puxei de 2018. A revisão geral anual na época, em 2018, foi 5%. A gente tinha uma arrecadação estimativa para 2018 de 113 milhões. Isso representava, com a folha de pagamento, 50 milhões. Dava uma estimativa de impacto financeiro de 45,13%. Sendo que pode chegar a 51,3% com alerta, e já 54% vai ter que mandar cargo de confiança embora, vai ter que cortar a despesa para poder fechar. Então, em 2018, a gente tinha um impacto orçamentário com a folha de pagamento em 45,13%, com 113 milhões de receita prevista para o ano. Agora vamos passar aqui para esse ano em 2024, com a estimativa de impacto orçamentário para esse ano. Nós estamos falando de uma receita prevista para 2024 de 210 milhões. Com um valor, projeção de folha de pagamento de 80 milhões. Isso reflete em 38,19%. O estudo de impacto orçamentário financeiro, vereador, que está no projeto. Não orçamento, tá? O estudo de impacto. Então, aqui a gente pode ver muito bem o quanto veio caindo com os gastos com o funcionalismo público. E a arrecadação aumentando. Se a gente for levar em consideração e comparando com 2018, a gente poderia chegar aqui tranquilamente em 100 milhões de gasto com pagamento de servidor público, e mesmo assim não chegaria aos 45% que estava lá atrás. Seria um valor bem mais alto. Só que isso não pode ser feito por quê? É o que eu acabei de falar no início aqui, foi falado pelo vereador Caio e outros vereadores. Questão de prioridades. Você prioriza a ter gastos mais altos com o contrato, você não vai conseguir chegar. Em 2018, funcionava, a prefeitura funcionava, teve muitos serviços que funcionou. Foi feito pavimentação, foi feito empréstimo na época para pavimentação, que foi pavimentado. Então, ou seja, a gente tem que trabalhar com prioridades. E você levando em consideração isso daqui, somente essa informação, poderia chegar tranquilamente ao servidor público bem mais que 7%. Falando por baixo, 10%, muito baixo. Poderia ser bem mais alto, se você considerar essas informações e levar em consideração a prioridade da administração pública. E de qualquer forma, lá na frente vai ter que ser levada essa prioridade. Se é realmente a intenção a fazer como eu acho que deve ser feito, porque isso é valorização do servidor, o plano de carreira, vai ter que ser repensado essas prioridades aqui. Vai ter que dar mais condições
para o orçamento para poder ajustar as contas e dar uma revisão e dar esse plano de carreira. Quero deixar aqui bem claro, não tem como a gente votar contrário a esse projeto. Você votar pro contrário a esse projeto, você resume em nada de reajuste ao servidor público, que é pior ainda. Ah, não, mas a gente está dando aqui, como foi colocado no projeto, um aumento real de 0,38%. Será? A gente sabe, a gente vai no mercado, a gente paga a gasolina do carro, a gente sabe quanto é o custo das coisas. Ah, não, mas isso aumentou esse ano? Não. Isso teve um extraordinário impacto de aumento na época da pandemia. E todo mundo sofreu. Todo mundo sofreu. E todo mundo paga a conta. Só que o servidor público, dessa forma aqui, está pagando mais. Porque realmente o salário dele está cada vez mais achatado. Está cada vez com mais dificuldades. Foi colocada a questão dos engenheiros. Realmente, Nelson, os engenheiros, nessa mudança, eles tiveram um aumento, digamos assim, porque trabalharam um trabalho a menos, passou de 40 horas para 30, está trabalhando mesmo com o mesmo salário. Eles tiveram realmente um aumento de 25% em relação ao trabalho. É uma realidade. É uma realidade. Não teve impacto aqui? Não teve. Porque o valor que era pago é o mesmo. Mas o trabalho vai diminuir. Só que o restante do funcionalismo, não. Enfim, quero deixar bem claro a minha posição favorável a esse projeto. Quero deixar bem claro que existe, sim, possibilidade de um reajuste bem melhor. Acima dos 7%, como foi colocado. Com certeza, em 10%. Diante do que está as informações aqui. Obrigado pela atenção de todos. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas vereadores, vereadoras, população que nos acompanha através das redes sociais, população aqui presente, a todos uma ótima noite. Muitos números foram dados aqui, muitas estatísticas, mas eu queria começar aqui pedindo desculpa a você servidor, a você servidora, por esse trâmite, por essa cabo de guerra, talvez, como foi dito pelo vereador Adilson, nós estamos falando de salário. E como é ruim você ter que discutir um aumento de salário, seja ele para quem for, para o servidor, assim como eu subi nesta tribuna defendendo o piso salarial para a minha classe, a classe de enfermeiros, eu não posso subir aqui e simplesmente achar que está tudo certo. Não, de forma alguma. Reajuste do servidor, independente de 5%, de 7% ou de 10%, como foi dito pelo vereador Mauro, tinha que ser prioridade absoluta em toda a gestão. Esse projeto tinha que vir para casa o mais rápido possível, já vir com uma forma de discutido antecipadamente para que esse projeto chegasse aqui e ele não demorasse tanto esse trâmite, que ele não parasse em comissão, que ele não parasse de forma alguma, para que a gente votasse ele o mais rápido possível. Mas, infelizmente, eu acho que aqui é unânime, a gente não teve esse diálogo e a gente sente a falta desse diálogo, sim, com certeza. Precisávamos estar junto quando esse projeto foi elaborado, precisávamos trazer ele para essa casa o mais rápido possível, precisávamos pôr ele na pauta o mais rápido possível. Entendo que não é possível, talvez, dialogar com todos, né? Talvez o vereador Mauro levantou números aqui e através do número ele disse 10%. Se tivesse dado dos 10%, talvez a discussão aqui fosse outra hoje. Ano político, estão dando 10%. Então não é fácil dialogar, não é fácil conversar, a gente entende. Mas precisávamos sim que esse projeto viesse para casa o mais rápido possível, passasse pelas comissões o mais rápido possível e fosse votado o mais rápido possível. Quem perde com isso, sem dúvida nenhuma, é o servidor, independente dos 5%, que também faz falta, independente se era 7%, que também fariam falta, mas o servidor está lá, trabalhando, seja ele professor, seja ele engenheiro,
ou seja, aquele que está limpando as nossas calçadas, aquele que em pleno domingo está com um paciente colocando no seu carro, no carro do município, deixando sua família, indo para Jaú, indo para Barretos, não tenha dúvida nenhuma. Eu, por 24 anos, quase 25 anos, fui CLT, tive carteira assinada e não tinha um momento mais aguardado do que era o reajuste no nosso salário, independente do que vinha, se era 5%, se era 10%, se era 7%, o momento mais aguardado, sem dúvida nenhuma, era o reajuste. E a gente só lamenta por isso. Pedimos desculpas, tenho certeza que realmente, como foi dito aqui, se o prefeito pudesse dar 10, daria 10, é ano político, se pudesse dar 7, daria. É, quem assina o cheque no final das contas é o prefeito, e eu tenho certeza que se fosse possível ele também daria. A gente tem nossa filha, eu tenho minha filha, outros têm aqui também, e a gente tem um valor que a gente dá por mês. E quando ela pede mais, nem sempre é possível dar, a gente não dá com aperto no coração, porque a gente sabe que lá na frente vai fazer falta para alguma coisa também. E não tenho dúvida que assim o prefeito tem tratado o município. A gente aqui é uma forma, a prefeita Maria Vicentina esteve aqui, deu essa posição, acho que talvez a única aqui de fato tem condições de dizer exatamente como é estar aqui, como é estar lá no executivo. Então, às vezes, a gente está aqui e acha que é possível. Mas quem vai responder, sem dúvida nenhuma, é quem está lá na cadeira do executivo. Muito obrigado, mais uma vez, desculpa servidor, desculpa servidora, lamentável que a gente tenha que discutir tanto um projeto que é nada mais que um direito de vocês, um reajuste. Muito obrigado. Projeto de lei continua em discussão. Senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, meu boa noite a todos. Quero aqui pegar as palavras do vereador Mauro, que explanou muito bem aqui, vereador Caio também, e dizer que sempre, desde o primeiro dia de mandato, a gente tem subido nessa tribuna e defender, né, e trabalhar para que seja o melhor. Então, sempre a gente vai estar discutindo os projetos e querendo o melhor para a nossa população e melhor para os nossos servidores. Foi falado aqui, e é muito bom a gente salientar, como diz o vereador Mauro, fez um estudo aí que saiu 10%. Pegando os 4% que ficou como promessa que depois ia estar colocando, 4%, mais 2% de hoje, 11%. Então, acho que poderia dar um pouco a mais, sim. Infelizmente, não vai ter esse reajuste certo, que poderia ser a mais para o servidor público, você que está nos acompanhando pelas redes sociais aí. Sempre estarei subindo aqui e pedindo sempre o melhor para vocês. Como os outros vereadores subiram, como as outras gestões, foi brigado, como falou aqui, foi lutado por mais, não conseguiu, porque teve o diálogo. Infelizmente, estamos numa gestão que não tem diálogo desde o primeiro dia, então, por isso que estamos discutindo aqui. Se tivesse um diálogo, com certeza, o projeto já tinha aprovado, já estava nas mãos dos servidores o reajuste. Não 7%, mas o servidor merece os 11% que foi prometido para essa gestão. Obrigado. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de lei em votação.
Projeto de lei aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Não havendo mais projetos em pauta, passamos agora para a explicação pessoal. Primeiro vereador inscrito sou eu. Senhor presidente. Meu muito boa noite a todos. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais, vezes que já estive na tribuna. Serei extremamente breve. Só uma correção. Aqui o vereador Adilson fez uma questão de ordem, acertadamente. No meu discurso, eu falava, nós votamos no ano passado, eu queria deixar claro que foi a eu quero deixar claro que eu me referi à votação do ano passado, que foi no ano passado, e não às contas do ano passado, para que fique claro. Porque realmente eu ouvi depois, para quem estava ouvindo, pode ser que tenha ficado alguma dúvida, se eu estava me referindo às contas de 2023 ou à votação do ano passado. Eu estava me referindo à votação do ano passado, que foi às contas de 2020. Me referi dessa forma porque nós, vereadores, estamos habituados que todo ano nós votamos uma conta de um prefeito referente a um ano, e a do ano passado foi de 2020. Para mim foi algo natural dizer nas contas do ano passado. E aí, até levantaram alguns vereadores questão de ordem, questionaram a questão da comparação. Eu fiz a comparação porque eu quis dizer o seguinte: eu mantenho as minhas convicções e eu mantenho a minha coerência. Apesar das contas do ano passado, de 2020, que foram votadas no ano passado, e as contas de 2021, que foram votadas esse ano, serem de prefeitos diferentes, ser contas diferentes, serem decretos legislativos diferentes, eu tenho que ter a mesma régua para todas as contas. Então, como no ano passado eu me abstive por muito menos, nessa eu também não poderia votar a favor. Até citei o vereador aqui, na justificativa do voto dele para ele votar contrário no ano passado, ele usou como embasamento, além de outras coisas, a minha denúncia. Então, como é que pode outro vereador votar contrário às contas com base na minha denúncia e eu votar a favor? Então, quero deixar claro que eu mantenho a minha coerência. Também foi, no que foi falado, deu-se a entender que eu estava subvertendo a norma e que eu estava... Não estou tentando inventar nada. O voto do vereador é direito do vereador. Tanto é que no ano passado o vereador Joacildo votou contra, esse ano que os índices pioraram ele votou a favor. O voto do vereador é do vereador. Foi dito inclusive aqui, o parecer foi favorável. Sim, mas o parecer do Ministério Público foi desfavorável. Então por isso... O voto do Ministério Público de Contas foi desfavorável. E também, aqui só por uma questão de justiça, eu vou ler, eu falei realmente, ao meu ver, houve um direcionamento, e eu vou ler o que está no relatório. O relatório diz que ficou evidenciado um ínfimo balizamento de preços, relatório da CPI, tá? Restrito às mesmas empresas e que possivelmente não refletiu o verdadeiro preço de mercado, posto o montante da licitação, a existência de cláusula restritiva e descumprimento da lei de licitações. Realmente se deu a entender que no parecer estava expressamente escrito que houve direcionamento, eu li o que está no parecer e eu concluo que houve direcionamento. Tá? Apenas para que não haja qualquer mal-entendido. E peço desculpa, talvez, se houve alguma confusão, é que os meus discursos, geralmente, a sessão está acontecendo, eu venho aqui e falo na hora, a gente não tem tempo de vir com discurso escrito, por isso que, às vezes, a gente acaba cometendo esses erros. E também percebo que, não só nos meus discursos, mas de outros vereadores, há um número de questões de ordem que chama atenção, questão de ordem, geralmente, para questionar o que a gente está falando, por que não concorda. E aí levanto questão de ordem, a gente às vezes acaba perdendo a linha de raciocínio. Então peço desculpas.
Não havendo mais vereadores inscritos em explicação pessoal, convoco os vereadores para... Essa não é a posição de extraordinária. Primeira extraordinária? Convoco os senhores vereadores para a primeira sessão extraordinária de 2024, para também de autoria do Poder Executivo, este em segundo turno. Precisamos fazer um intervalo? Nada mais havendo a deliberar nesta sessão ordinária, declaro encerrada a presente sessão e faremos um intervalo de 5 minutinhos. Então faremos um intervalo de 5 minutinhos e em 5 minutos voltamos para a primeira sessão extraordinária de 2024.